dia 25 de janeiro de 2018, dia que ficará marcado na história da Diocese de São José dos Campos, a instalação da 46ª paróquia, que tem como padroeiro São Paulo Apóstolo. Para todos os lados, o clima era de festa. Afinal, são anos de história e que hoje ganha um novo capítulo. A nova paróquia pertencia à paróquia Coração Eucarístico de Jesus, na região pastoral 4. Edivan Souza, coordenador da comunidade, assumiu a liderança assim que o projeto de criação da paróquia foi iniciado. Então, a gente já vinha trabalhando com as organizações pastorais, né? E aí trabalhando com os coordenadores e fortalecendo algumas que a gente já tinha, tipo pastoral da criança, pastoral da saúde, pastoral da família, que era um núcleo que a gente não tinha, que nós criamos e começamos a estruturar ele, né? Graças a Deus, hoje nós estamos com 23 pastorais estruturadas, com a coordenação montada e já trabalhando ativamente na comunidade. Com o espírito cheio de alegria, foi difícil não esconder o orgulho daqueles que se entregam diariamente ao trabalho pastoral da comunidade. Desde os 7 anos de idade eu sempre acompanhava a minha avó, falecida já, né? Participava desde lá, a missa Arnaldo Social, era celebrada nas escolas, nem em capela nós tínhamos. Paróquia que eu cresci, que eu vi crescer e me fez crescer também. O coração tá a mil, né? É muito prazeroso, é muito gostoso aqui trabalhar na São Paulo Apóstolo, a gente ama. E estamos muito emocionados, né, por hoje, que é uma comunidade muito acolhedora, muito animada. E as pastorais também, e a gente vai trabalhar bastante. Se depender da gente, das pastorais, vamos trabalhar bastante. Alguns padres tiveram um protagonismo fundamental para a construção da igreja na comunidade. Padre José Cândido, pároco da Matriz São José, teve grande influência e participação no local onde hoje abriga a Igreja Matriz São Paulo Apóstolo. Nós usávamos a obra social, onde fazíamos todas as celebrações. Mas já existia no coração da comunidade o desejo de ter uma igreja. Nosso querido arcebispo de Campo Grande, Dom Dimas Lara, adquirira este espaço e era projeto que fosse realizada a construção. Com a graça de Deus, o apoio da comunidade, nós iniciamos e, com prazo de 1 ano e meio, nós a concluímos. É uma alegria muito enorme para nós estarmos no dia de hoje instalando a 46ª paróquia São Paulo Apóstolo. Após o decreto, nós então fomos agilizar as últimas coisas, como se diz. Então, organizar a cerimônia, preparar o dia de hoje, as celebrações que antecedem o dia de hoje, o tríduo, terminar de organizar aquilo que ainda não for organizado nesse 1 ano e meio de preparação. E graças a Deus deu tudo certo, então para a paróquia hoje é uma alegria estar vendo que uma parte dela agora se torna também uma parte especial da igreja, uma nova paróquia. A missa de instalação e posse do novo pároco foi presidida por Dom César Teixeira, bispo da Diocese de São José dos Campos, e que não escondeu a alegria de ver uma comunidade com tamanha expressão. Na leitura do Evangelho de hoje, nós vamos ouvir Jesus dizendo: "Ide por todo o mundo, evangelizai." Então, uma paróquia, quando ela nasce, ela é fruto da evangelização que aconteceu durante décadas, às vezes centenas de anos, numa região. E foi se consolidando aquela comunidade, aquela igreja, e aí floresce como uma nova flor, diríamos assim, no jardim da vida da igreja na diocese. É uma alegria, uma festa, vocês veem, o povo está em massa aí, não vai caber na igreja. Isso mostra a vitalidade desta região que precisava desta nova paróquia. Padre Antônio Silva França foi transferido da paróquia Santa Luzia no Putim e assume como o primeiro pároco da nova paróquia. O sacerdote pôde sentir o carinho do seu novo rebanho logo no início. É uma alegria e uma responsabilidade muito grande. Como eu acabei de dizer na saudação, tem que aprender a conhecer. Não conheço quase nada daqui, mas é um sentimento de alegria e de muita perseverança, muita vontade de trabalhar. Fiquei surpreso
pois eu ajudei a preparar a paróquia, não esperava que viria para cá, mas recebi com muita alegria.